Oi, gente! Tudo bom com vocês? Espero que sim. Bom, pessoal, hoje eu vim aqui mostrar pra vocês fazendo slime com apenas 2 ingredientes muito fáceis de encontrar, que eu aposto que vocês têm em casa. Me desculpa essa zoada porque hoje é domingo, então tá rolando coisa aqui embaixo. Então a gente me desculpa, mas eu espero que vocês estejam gostando e ouvindo. Beijos e vamos lá! Então, os 2 ingredientes são... eu digo 2 ingredientes porque é só eles que vai fazer slime. Mas você vai precisar de mais coisas, né? Que você vai precisar do recipiente, coisa opcional e tal. Então, você vai precisar de cola. Não precisa ser necessariamente de 1 kg, porque eu só tenho essa. Eu tô fazendo da Casco Cola, que ela é uma marca muito boa. Tênis pé, que ele foi R$3,50 e ele é muito baratinho. Só essa cola aqui foi R$22, que você pode comprar uma de 1 em pouco. E pronto, esses são ingredientes. Se você misturar cola com tênis pé, já vira. Mas eu quero que ela fique com cor rosinha. Você também vai precisar de um recipiente, que qualquer pessoa tem. Eu tô fazendo essa xícara, que eu faço de recipiente. E um garfo, porque eu acho melhor mexer com garfo do que com a colher. Então vamos lá. Com você. Vamos lá. Vou botar a cola. Minha cola precisa de água, só que como só vou fazer um pouquinho, não vou botar água não. Então eu botei tudo isso de cola. Foi uma boa quantia, né? Eu gostei. E agora eu vou adicionar o corante, que é opcional, você pode deixar branca. Vou mostrar depois uma pra vocês que eu fiz branca ontem, só de teste mesmo, pra fazer hoje pra vocês, olha. Botei isso daqui. Uma gotinha, porque também eu não botei mais outra gotinha. E aí, você vai mexer. Vou mexer aqui. Olha. Tá líquido puro. Com rosa bem bonito, eu gostei. E agora nós vamos ativar com o nosso tênis pé. Pode ser qualquer tipo de talco, mas eu tô fazendo com tênis pé. Porque minha amiga fez com tênis pé, deu super certo. Então eu queria fazer lá com tênis pé. Vou adicionar, olha. Sem pena. Sem pena, gente, olha. Olha o tanto. E você vai mexer. Como eu estou numa área de vento, ele tá correndo com o vento. Olha. E eu vou adicionando. Vão adicionando. Sem pena mesmo, viu, gente? Mas também não vai botar de ver. Gente, olha o desastre da pessoa. Então bote aos poucos pra não acontecer isso. Meu celular tá com problema. Aí se do nada ele parar assim, tá pronto o slime. Não liguem, mas só ir adicionando que ele vai pegar a textura. Entendeu? Aí, ó, já tá pegando. E bem que fica cheiroso, não fica com aquele cheiro ruim, não. E ela fica uma slime super boa. Às vezes que ela não abre, mas depois com o tempo você bota no condicionador, abre bastante. Aí misturo. Tô misturando bastante. E adicionando. Já daria pra pegar, olha. Só tá grudando um pouco, então vamos adicionar mais. E ele é muito baratinho, ele foi R$3,50 aqui na minha cidade.
no meu bairro. Aí no bairro de vocês não deve ser caro, né? Eu peguei também do pequeno. E pronto, deu. Olha. Ela fica tipo a Butter. Calma aí que eu tô tirando do pote. Aí aqui você já pode pegar na mão, ó, e começar a misturar. Deixa eu tirar aqui, gente, do pote. Aqui, ó, tô tirando. E olha como ficou a nossa slime de tênis pé. Ela ficou muito boa mesmo, gente. Vale muito a pena fazer isso. Ela só tá quebradiça porque ela acabou de ser feita. Ela acabou de ser feita, então ela tá quebradiça. Ela é muito clique. Olha, gente. Espero que vocês estejam vendo. Não vai dar muito pra ouvir muito o clique, mas em outro vídeo eu posso fazer Orsme de slime de tênis pé. E eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe bastante like. Se inscrevam no canal se caso você não for inscrito. Um super beijo, mande para todos os seus amigos. Tchau, tchau!